Bem, esse é a introdução, o riff de Pais e Filhos, que na verdade é tocado por um violão, né? Fizemos aqui uma progressão muito simples, né? Lá menor com a sétima, com uma música meio em dó, a gente fica com as cordas do meio sempre sem pressionar com esse dó, esse sol aqui solto. Então é, né? Lá, Si menor, Dó maior, sempre segurando as terças. A terça aqui e a tônica. Então, aí você vem esse Lá menor aqui, Fá, Sol. E vai. Aí vem a parte B. Meu filho vai ter nome de santo. Quero o nome mais bonito. Que na verdade é descendo o Fá. Um dedilhado em Fá. Vem o Mi menor, que na verdade pode ser um Lá, mas é no Mi. É o Dó sem o Mi, Fá, Mi. Aí vem o Dó. Aí o Si menor. Lá menor. Quero o nome mais. E um Ré maior. Encerra a música por aí. O que que vem agora? Vem o refrão que é simplérrimo no Sol. É preciso amar Mi menor, Dó. Pra pensar, na verdade não Sol, Dó, Mi menor, Dó. E aí encerra. É basicamente isso. O riff final da música, que é depois do refrão, né? Sou uma gota d'água, sou um grão de areia. Você diz que seus pais não entendem, mas você não entende seus pais. Você. O que, que é isso? É uma progressão, né? De um Dó, o Ré, o Sol e o Sol com a sétima. Mas é Sol. Aí termina. É simples, bem simples.